Obadias, capítulo 1. Mensagem de Obadias a Edom, da parte do Eterno, o Senhor. Recebemos a notícia diretamente do Eterno, por meio de um mensageiro enviado às nações pagãs. Levantem-se, preparem-se para a batalha. Preparem-se para guerrear contra Edom. Ouça isto, povo de Edom. Estou transformando vocês em nada. A tampinha das nações pagãs, a mais desprezada. Vocês se achavam tão grandes, empoleirados entre as altas rochas, os maiorais, pensando com vocês mesmos. Ninguém pode nos pegar aqui. Ninguém pode nos tocar. Pensem de novo. Mesmo que, como uma águia, vocês se sintam seguros nos penhascos, mesmo que façam seu ninho nas estrelas, vou trazer vocês de volta para a terra. É a palavra infalível do Eterno. Se salteadores subissem para roubar vocês, deixariam vocês de bolsos vazios, não é verdade? Se os assaltassem de noite na rua, vocês ficariam de mãos abanando, não é verdade? Ah, eles vão fazer Esaú em pedaços. Vão esvaziar suas bolsas e seus bolsos. Todos os seus antigos parceiros vão empurrar vocês para a beira do abismo. Seus antigos amigos vão mentir para vocês sem hesitar. Seus antigos companheiros de bebida vão apunhalar vocês pelas costas. Seu mundo vai desabar. Vocês nem mesmo vão saber o que os atingiu. Assim, não se surpreendam. Esta é a palavra certa do Eterno. Quando eu eliminar todos os instruídos de Edom e banir das montanhas de Esaú todos os sábios, seus grandes heróis vão desertar vocês, Temã. Não ficará ninguém nas montanhas de Esaú. Por causa do crime cometido contra seu irmão Jacó, vocês serão desprezados por todos e perderão seu lugar na história. Naquele dia, vocês ficaram parados sem fazer nada, enquanto os estrangeiros levaram o exército do seu irmão para o exílio. Estrangeiros ímpios invadiram e saquearam Jerusalém, e vocês ficaram parados olhando. Vocês foram tão maus quanto eles. Vocês não deveriam ter se alegrado com a desgraça do seu irmão quando ele estava estirado no chão, acabado. Vocês não deveriam ter rido e desdenhado dos filhos de Judá quando eles caíram com o rosto na lama. Vocês não deveriam ter esbravejado quando a desgraça deles se agravou. Vocês não deveriam ter tirado vantagem do meu povo quando a vida deles estava em frangalhos. Vocês seriam os últimos de quem eu esperaria diversão à custa dos problemas deles, da sua nação em frangalhos. Vocês não deveriam ter tirado a roupa deles quando estavam caídos ao chão, indefesos. E vocês não deveriam ter ficado esperando nas cercanias, dificultando a passagem dos fugitivos, nem deveriam ter traído os sobreviventes desamparados, entregando aos captores os que já tinham perdido tudo. O dia do juízo do Eterno está perto para todas as nações pagãs. Assim como fizeram aos outros, farão a vocês. O que vocês fizeram vai recair sobre vocês e acertar sua cabeça. Assim como vocês fizeram festa no meu santo monte, as nações pagãs vão beber a ira de Deus. Eles vão beber e beber. Vão beber até morrer. Mas não no monte Sião. Aí não será assim. Esse é um lugar seguro e santo. A família de Jacó vai reaver suas posses, retomá-las dos que as levaram. É aí que a família de Jacó vai se incendiar, que a família de José vai se tornar uma tocha, enquanto a família de Esaú será a palha. Esaú vai arder em chamas. Não sobrará nada de Esaú, além de um monte de cinzas. O Eterno é que diz, e assim é. Um povo do sul vai tomar posse das montanhas de Esaú. Povos das colinas vão atropelar os filisteus. Eles vão se apossar dos campos de Efraim e de Samaria. E Benjamim vai tomar posse de Gileade.
Além disso, exilados israelitas vão voltar e tomar a terra dos cananeus ao norte de Sarepta. Os exilados de Jerusalém, do longínquo noroeste em Sefarate, vão voltar e tomar as cidades do sul. O remanescente dos salvos no Monte Sião irá para as montanhas de Esaú e governará com justiça e equidade. Será um governo que honrará o reino do Eterno.